Vamos lá, pessoal, capricha na primeira mete de bala, hein? Perdeu a bexiga, vem pra cá, hein? Acho que você volta e pega a outra lá, né, Jaime? Diego, vai pra esquerda, Diego. Ou sou eu, Diego? Caramba, o Jaime tá aqui. Ai! Ó, o Jaime tá lá em cima, você viu? O Jaime tá aí na frente aí. Boa! Ó o Diego